Folha BR, fungando no cangote da notícia. Terça-feira, dia 6 de setembro, tá aqui o monumento. SAMU não funciona no governo 12. Beta 5, beta 6, só poeira e mais nada. Não funciona. Não. É 12. Juquitiba cada vez melhor. É bom pra gente viver. A cidade está indo pra frente. A gente vê acontecer. É só olhar a mudança acontecendo nas ruas. É a nossa prefeitura. É a nossa confiança. Juquitiba cada vez melhor. É bom pra gente viver. A cidade está indo pra frente. A gente vê acontecer. Quero ver todo mundo.